povo, boa noite, começou, estava eu aqui me deliciando com o penúltimo lollipop do programa. Eslô, tadinha, Eslô tá mais no alvo do que aquele buraco no meio de um alvo, né? Meu tio me seu ganhando, ai que bom, uhul, mas vamos comemorar só no final. Galera, assim, dessa vez eu acho que Eslô, Eslô não tem escapatória. Se Eslô não ganhar a prova do líder, como é que é o nome de que menino, gente? Eliezer não ganhar o anjo, e se o ano não, anjo não for autoimune, Eslô, a lollipopística vai dar tchauzinho. Tão tristes? Tão abalados? Ah, Esther Ávila, Sheilo, Caçaís, tudo bom? Elisângela Loura, estou me deliciando com o lollipop. Menino, isso aqui é bom mesmo. Ih, Marcelo Calone! Que é isso, Calone? Calone, meu querido, você me deu tanta porrada hoje de tarde que tá tentando compensar. Obrigado, querido. Obrigado pelo selinho. Meu guru espiritual, artístico e empresarial, Marcelo Calone. Um beijo. Lina está no paredão se não ganhar o líder. Menina, eu acho que Eslô tá mais na corda bamba do que Lina. Aliás, Lina ganhou festa, né? A festa é dela. E Lina, como sempre, muito bem vestida, né? Eu fiz até umas fotinhas para vocês também se deliciarem com essa... com esse estilo tão peculiar de Lina, né? Ela está ali uma coisa odalisca. Pena que eu não peguei as botas vermelhas. Mas assim, Lina, a maravilhosa, a querida Lina, está muito exuberante nessa sua festa. Chovendo aqui em Balneário Camboriú. Menina, aqui está um... aqui está um calor dos infernos. Se existe um inferno na Terra em Rio de Janeiro, graças a Deus. Um calor maravilhoso. A Lina está linda, né? Lindíssima. Lindíssima, Cade. É, o Arthur não ganhando tá ótimo, porque salvar a final deste BBB flopado, diz a Renê Cruz. Renê Cruz, você vai arrumar uma confusão, Renê Cruz, com o povo do pãozinho. Não mexe com o povo do pãozinho, o povo do pãozinho é feroz. Gente, aliás, hoje, no programa de hoje, não teve nada melhor nas últimas semanas do que o Paulo Vieira. Ele estava afiadíssimo, porque o povo estava reclamando que... O povo da padaria, né? Que Tutu tinha sido caçado pela Globo, que Tutu tinha sido perseguido, queimado, virou alvo da própria Rede Globo de televisão. Por um lado, eles têm verdade, eles têm razão, porque um dos produtores, dos editores do programa, postou que os torcedores da padaria são piores do que os seguidores do nosso não tão amado presidente da República. E aí causou uma comoção, todos pediram a cabeça dele, queriam um homem entregue numa bandeja de prata a cabeça dele, um rebuliço, né, no Twitter principalmente. E Paulo Vieira brincou sobre isso hoje, no programa de hoje, Big Terapia, porque os torcedores do Tutu da Padaria estavam querendo boicotar o programa de hoje. Gente, mas vocês vão boicotar justo o programa da quarta-feira, que é o mais flopado? O quarta-feira foi o que o Paulo Oliveira falou, é a xepa da xepa. Gente, tem que flopar o de terça, o de quinta ou o de domingo. O resto não tem nada pra flopar, gente. Nada. Oi, Clebinho, tudo bom? Lina perdeu o BBB, atitudes dela com o PR, diz Esther Ávila. Carifesta foi a primeira a entrar hoje, Carifesta. Então, além de beijo, você ganha um abração de urso. Coitada da Lina, até as roupas da produção não salvam. Eu queria ter feito a foto completa desse visual da Lina. Ela tá com botas vermelhas até o meio da coxa, um shortinho. Um top, que eu acho que o nome disso é top. Ela de rosto está belíssima. Gostei muito. Tá com leque da Nani People. Mas o resto é uma barbarela dos tempos atuais. Não sei se vocês sabem o que é barbarela, né, gente? Mas fora Lina de Maria Cristina Portinho Jardim. Oi, Stephanie Styles, tudo bom, amiga? Estefania é da turma da padaria. Isa Arthur insuportável, aqui em Campinas muito calor também, diz ali a Eugênia. O que mais?
Matilde, o Wenzel, o povo do pãozinho é louco. Não, eles são apaixonados, gente. E vocês sabem que o amor domina, gente. Que o amor destrói as nossas barreiras. E quando a gente ama, a gente muitas vezes tem atitudes desponderadas. Vamos ser empáticos, vamos buscar o perdão. Né? Eu acho que nos tempos atuais o perdão é fundamental. Eu não gostei da roupa da Lina, diz Cris Martins Morei. Aqui em Brasília também está muito quente, diz Elisângela Loura. Elaine Pedro, maravilhosa. Paulo Vieira, eu amei Paulo Vieira. O que eu ri com Paulo Vieira hoje não está no gibi. Até que enfim a Lina está linda, diz a Lourdes Alcântara. Arthur Campeão, diz a Eliane Diniz. E Aline Melo. Jorge, o que você está achando da flopagem sobre o Arthur? Cara, o programa não tem nada pra fazer, né? Não tem nada ali, esse povo não vale um danoninho. Então, assim, a própria emissora tem que se focar no protagonista, né? E aí vamos no protagonista. É um jeito. Arthur, o surta, querida, ele vai estar na final? Sim, tem torcida pra isso, sem dúvida nenhuma. Patrícia Amaral, mas eu acho que pra isso ele nem precisa de torcida. Pra ele chegar no final, basta o povo... não votar mais nele, né? Se o povo não votar nele, se ele escapar dos paredões, aí é bom que a torcida da padaria descansa pra chegar na final, ó. Heavy metal, votando no pãozinho, né? Vini, querido, seja bem-vindo. Nefertiti Reston, nossa rainha egípcia. Oi, Eriquita da Costa, Tássio Christopher, Jorge Sáter. Hoje, adorei ver o Almir Sáter, gente, continua bonito. Querendo... Não assistimos mesmo, diz Patrícia Amaral. Isso aí, amiga, tenha personalidade. Não faz muita diferença, sabe? Porque hoje o programa já é mega flopado, assim. Vocês tinham que ter atingido um dia mais forte, um dia com audiência maior, entendeu? Porque querer boicotar o dia flopado... Artura! Vai ter que aceitar, o jogador é campeão, diz Josiane Flauzino. Isso, Josiane Flauzino. Somos não, filho, eu não torço, diz Elane Valente. Lina, ao meu ver, perdeu o BBB. Tudo que a Globo está fazendo para ela é para ela levar. Gente, mas eu não sei o que a Globo gostaria que a Lina vencesse. Porque ela é travesti? Porque ela é transex? Será? Nossa, não sei. Não pode mais falar do Alecrim Dourado, me poupe, diz Elane Pedro. Zila de Lima, por causa da festa da Bonita. Ah, por causa da festa da Bonita. Mas, gente, entenda... Vocês assistindo ou não, a festa vai acontecer, a Bonita vai festejar, a Natália vai beber e vai estragar a festa da Bonita. O que vocês deviam ter feito era estimular, soltar bebida pra Natália, que aí Natália azedava a festa da Bonita. E só tá a Bonita dançando até agora, gente. Vanessa Andrade, Jorge, quem sacaneia assim com os looks da Lina? Nesse caso, a produção. Arthur, campeão, Artura, ou surta, é isso, Aline Mello, é isso. É melhor surtar, gente, eu acho que Arturar é chato, vamos surtar todos. Todos surtamos, saímos surtados pela vida, é a melhor coisa da vida. É a xepa da xepa, foi boa, mas é, gente, é isso mesmo. Tudo, Vini, querido, graças a Deus. Assisto 24 horas e queimaram ele sim. Mas queimaram ele 24 horas, ali, Eliane, não tem como queimar, que 24 horas só mostra o que é, né? A edição, querendo dar uma fritadinha no pãozinho, pra comer um pãozinho bem tostadinho, pra passar uma manteiga, pode ser agora, no dia a dia, não tem como flopar. No dia a dia, a pessoa se auto, queima, né? Uma combustão espontânea. Só os meninos estavam curtindo a festa, nem as amigas ligaram pra ela, disse Carolina Evangelista... Bailton Oliveira, também Arthur campeão. Márcia Blue, a Lina está ridícula com essa roupa. Parece até que ela está no terreiro de Umbanda, credo, diz Márcia Blue. Tássio Christopher, jovem ainda pegava o Almir Sáter. Sim, senhor, 65 anos de pura gostosura. Marise Pulgas, Arthur campeão. Matilde Wenz, eu achei o moço líder sinistro. Gente, Lina resolveu levar PA, Scooby e DG para o almoço do líder. Parecia almoço de... velório, era um clima sem clima nenhuma, sem papo, sem assunto, sem nada, uma coisa constrangedora, gente. Constrangedor. Arthur campeão, sim, diz Patrícia Amaral, 7399. Meu não torço por pão mofado, diz a Elaine Pedro.
Cida Carvalho, querida, boa noite. E a dança da Lina, o que, que é isso, gente? Ela tá, só ela dança, né? Como a festa é dela, ela proibiu todo mundo de dançar. A festa é minha, só eu danço, só eu. Scooby está comendo, feito um louco. Marinha54hotmail.com, fora Lina. Ivanete também é fora Lina. Elza Pérez e Arthur, campeão. Ale Eugênio, o jogo só termina quando o juiz apita, portanto não sabemos quem é o ganhador. Olha que palavras sábias de Ale Eugênia. O jogo só acaba quando termina. Por isso, Mateuzinho Martoni, só vou comemorar qualquer vitória quando acabar o jogo. Tatiana Alves, Arthur Hamburg, campeão. Fábio Leite, Fábio Verdejante. É, Jorge, difícil torcer para alguém nesse BBB, vou torcer por você, de Estácio Christopher. Eu torço por mim também, torço por Tadeu Schmidt, torço por Paulo Vieira e por Dani Calabresa. São essas pessoas por quem eu mais torço nesse programa. Mas, Wander Lúcia Martins, Jorge, você viu o programa da Sônia Abrão hoje? A Sônia e a bancada, se pudessem, matariam a direção do BBB, pois mexeu na ferida o pãozinho. Eu não vi, peguei um pouco de implicância com eles nesse momento. Acabando o programa, eu assisto. Eu sei que eu vi uma nota hoje do Thiago Abravanel dizendo que vai processar a Sônia. Vinde, já disse, Arthur não vai ganhar. Elane Valente está preconizando. Arthur não ganha. Oi, Eliana Costa, boa noite, meu amor. Simometo, Lina não tem gosto para se vestir. Mas essa roupa aí é da produção, amiga. Jorge, desculpa, mas peguei ranço da Lina. Não, amiga, pode pegar ranço. Minha amiga, você pode pegar ranço quem você quiser. Eu não ligo, não. Eu adoro um rancinho. Somos, sim, apaixonadas pelo Arthur, diz Elza Pérez. Elaine... Nossa, nome difícil. Elaine Tchukenhagen, que nome chique, Elaine. Quando criança era difícil falar e pedir pra soletrar, né? Chamavam de que, Elaine? Lindo, belíssimo seu nome, mas difícil. Ela, Elaine Tuchenheim, é fora Lina. Stephanie Styles vem de Miami, Flórida. Um dia vou ir te visitar, Stephanie. Marinha Hotmail, boa noite. Aline Melo, Arthur, eu surto. A gente vai surtar, amiga. A gente tá decidido, nós fechamos na segunda opção, surto. Entre o aturar, que é uma coisa cansada, a gente atura, cansado, arrastando a corrente, aí é o melhor surtar. Eu vou surtar. A minha opinião, não acho Lina foi traíra, não. Ninguém mandou os três patetas entregarem para ela a prova porque estavam emocionados. Eu também acho isso. Eu achei o gesto deles lindo, maravilhoso, e os próprios foram dizer para ela que ela poderia fazer o jogo. Mas o problema da Lina... Quem que corredor, tudo bom? Marise Pulgas, o único jogador, deve ser tudo da padaria. O problema da Lina, para mim, nem foi votar PA. O Scooby já tinha ido lá dizer para ela fazer o jogo dela, que tá tudo certo. O problema para mim, ali na Lina, foi a justificativa. Ela não precisava ter ficado buscando ovo pelo em ovo. Não precisava, era só dar o voto dela. Mas ela foi procurar. Estou votando no PA porque o PA imunizou o Arthur. E também porque ele tirou duas pessoas da minha liderança. Então o fato de alguém tirar duas pessoas, não foi nem você, ele podia ter tirado você. Então acho que o problema da Lina ali foi a justificativa não voto. Por quê? A gente tem que entender uma coisa. A pessoa te faz uma bondade. Você vai retribuir a bondade, claro. Agora você também não pode ficar escravo dessa bondade. Então ela ali tinha o direito de fazer o que ela quiser, votar em quem ela quiser. E aí ela escolheu votar no PA, a pessoa aceita. Agora justificar errado que foi um problema. Morei no Rio, Volta Redonda. Mas Volta Redonda é mais fresquinho um pouco, né, Esther? Eu acho que Volta Redonda é um pouquinho mais fresquinho. Lina tá horrorosa, diz a Marinha. Doliveto, quem não adora um pãozinho quente com a manteiguinha? Menina, quem não? Tô pensando nisso agora. E tem um pãozinho de milho aqui em casa que Walter comprou. Eu já tô vendo botar ele tostadinho. Aí quando ficar com aquela crequinha assim em cima, pegar uma... Mas aí pode ser coalho, pode ser manteiga, margarina. Mas você pegar uma manteiga de verdade, aquela bem amarelinha, e passar... Chega a estalar...
Pô, caí de boca no pãozinho. Tá aqui. Todo respeito, dona Maíra. Todo respeito, pastor Tuzete. É o pãozinho daqui, tá, gente? Jorge, o BBB não foi essas coisas. Imagina o Power Couple. Acha que vou ver séries. É, eu já disse pra vocês que eu não vou ver Power Couple. Principalmente porque vão ter o pai daquele MC Gui. Que eu peguei ranço deles por causa do filho. Não tem interesse nenhuma de valorizar, de aplaudir ou dar audiência pra essa gente. Não vou ver. Não assisto Sônia Abrão, diz Vander Lúcia. Nunca vi nenhuma mãe defendendo o filho como ela defende o pão. É o amor, gente. Olha, a Marise aí embaixo aí. Amo o Arthur. A Marise ama o Arthur. Ama. É o amor, gente. São doidos por ele, mas ele não vai ganhar. Elaine Valente, a nossa mãe de Ná, está prevendo o final desse programa. Arthur pode chegar na reta final e vai ficar igual a Sara do BBB21. Carol, a Sara não chegou nem na final, né? O tombo da Sara veio antes. Então, oi, Maria José, meu amor, boa noite. Também não gostou da roupa dela, não. Márcia Blu, a roupa horrorosa, gente. Que a coitada da Lina parece a... Qual o problema dela parecer uma macumbeira? Dona Márcia Blu, eu sou macumbeiro e adoro gente que parece macumbeira. Vou lá pegar, inclusive, minha saia rodada, que agora minha pombagira vai descer. Maria Quitéria vai chegar aqui firme. Qual o problema dela parecer uma macumbeira? Então, tô achando Lina linda, tá igual a macumbeira? Lina está linda. Linda, maravilhosa, plena. E Deus me livre de gente preconceituosa. Jorge, você é maravilhoso. Inclusive, você dá mais entretenimento às suas lives que o BBB, diz a atriz Neuma Carolina. E já vou começar a dar muito entretenimento agora com gente preconceituosa. Gente preconceituosa, eu pego e arrasto a cara no muro do chapisco, assim, ó, até ficar só os ossos. Pois é, concordo com você. Sempre um sábio. Jorge, amo você, diz Aline Melo. Rosiane Flauzino. Mica Karen, belíssima, como estás, minha flor de laranjeiras? Gente, fico beijo com uma Sônia Brown defende tanto. É o amor, gente, entendam, se rendam ao amor, gente. O programa ficou sem graça, esse povo tirou as pessoas, que era contra o Arthur. Vamos ver se a Nath não vai dar show. Ah, tomara que ela dê, né, gente? Tomara, Naraline, querida, buenas noites. Jorge, cachorros estão todos bem, graças a Deus, Maria. José, amiga, gente, estou gostando do jogo do Arthur, tomara que não me arrependa, diz Kim Corredor. Amigo, se você não se arrependeu até agora, essa hora do jogo, você não vai se arrepender mais, não. Será que a Record ganhou audiência hoje por conta dos jogos? Bem provável, né? De quarta-feira, tão fraco aqui, e o povo também do pãozinho está boicotando, deve ter sido, sei lá, uma goleada, 7-1. Fiquei tão feliz que a Globo parou de passar pano por esse Arthur, diz Martim Vanderlúcia. Essa festa da Linda vai ser um flop, prevê Vanessa Andrade. Jorge, fico feliz de ver que o Vini está indo bem aqui fora, de Rose Moreira. Eu também acho. Que menino chato esse Arthur, de Sandra Reis. BBB não chega nem aos pés da Fazenda, diz Maria Helena Martins. Em que nível, Maria Helena Martins? De baixaria? De subcelebridade? De quê? De diversão? De entretenimento? De qual dos tópicos? Isso mesmo, que ela é travesti, não pode falar nada, ela é muito mimimi, disse o momento. Aparecida Bernardo de Oliveira achou legal. O figurino, amiga, o que aconteceu? O povo do Arthur não quer ver o BBB? Menino, como o pobre, o perseguido, o massacrado do nosso Tutu da Padaria, uma pessoa que é perseguida e queimada pela própria edição do programa, ficou muito ferido, entendeu? E aí o povo aqui de fora que o defende com unhas, garras e dentes, tá boicotando o programa hoje. É hoje, porque a festa é da Lina, e a Lina é inimiga de Tutu da Padaria. Porque Linda Quebrada já está contratada da Globo, ela já era contratada, né? Porque até onde eu sei, a série Segundas Extensões vai ter terceira temporada, então ela já está contratada. Então, assim, não vejo porque a Globo teria um interesse especial por ela vencer. Com todo respeito, as pessoas, os famosos, querem que ela ganhe só por causa da representatividade, diz Núbia Cristina. Oi, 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 vem balançar, Tarquiane, venha cantar, Tarquiane, oi, oi, oi. A Nath vai dar um show, Deus te ouça, amiga, pra gente ter o que falar. Tomara que ela dê show enquanto a gente tá ao vivo aqui. O povo todo sentado e ela dançando na frente deles, diz Vanessa Andrade. Amei essa edição do Arthur, quero ver a torcida dele surtando.
Ju Alves Saichi, melhor edição foi ontem, diz. Feliz da vida. Quem torce pra ele é insuportável igual a ele, diz Elaine Valente. Arthur é muito chato, esse personagem de bom moço, af. Saudade do Big Brother antigamente, que o povo não sabia votar. Agora fica dando prêmio pra quem não merece. Estado, me poupe! Protesta, Vini. Mais troféu esse ano vai pra você só. Não vai o prêmio de 1,5 milhão. Alê, Eugênia, faz uma vaquinha aí, Alê, Eugênia. Hein? Pra me dar 1,5 milhão? Uma vaquinha simples, 1,5 milhão, gente. Você arrecada isso em 3 horas. Matilde Wells, eu não acho que a Globo esteja querendo prejudicar o Arthur. Eles querem provocar a torcida do Arthur para engajar a audiência. Não, gente, é que eu falei na live de ontem, assim, brincadeiras à parte. Esses quadros que a gente assiste, tanto do Paulo Vieira... Paulo Vieira é mais objetivo em cima do entrevistado, mas ele também brinca muito. A Dani Calabresa... o Rafael já fazia isso antes. O Brasil tá vendo tudo isso é pra brincar. É pra ver se a gente se diverte, se a gente ri. E aí as pessoas levam tudo muito a sério. É o que eu falo. A torcida representa realmente o seu ídolo. Então, o Arthur é um menino muito sério. Então, ele leva tudo muito a sério. Ele se leva muito a sério. Então, a torcida dele leva tudo muito a sério. Não tem leveza, não sabe brincar. Porque todo mundo ali é sacaneado. A Natália é mega sacaneada. A Slo é sacaneada, o Eli é muito sacaneado, o Lucas já foi sacaneado, o Scooby então tem até um quadro especial pra ele, quando ele flopa, quando ele buga, o PA já foi, o DG, todo mundo já foi sacaneado em algum momento, menos o Pãozinho, porque como ele é muito sério, ele não dá muita margem pra você, pra tirar onda com a cara dele. E aí quando dão, a edição aproveita, e eu adoro porque eu ri horrores. Porque o bom da nossa vida é a gente rir da gente mesmo, rir do nosso tombo. Se o nosso tombo machuca, a gente chora na hora, depois ri dele lembrando. Mas as pessoas têm dificuldade disso e aí fica nessa sofrência, nessa angústia e nessa seriedade. As pessoas levam BBB a sério, gente. E aí, em vez de se divertir, fica puto. E pior que ficar puto dá ruga, viu? PA estava tão constrangido, coitado. Mas será que ele não poderia dizer que não via? Talvez eu não quisesse ir nesse almoço, gente. Não parecia um velório nascimento, aquele almoço? Uma coisa horrível. Também olha, a edição está tentando queimar. Sim, a edição não condiz com 24 horas. Ai, gente, vocês me dão uma preguiça. Eu amo vocês, mas vocês me dão preguiça. Gente, vamos rir, vamos. Vamos rir, é só isso. A gente não gosta de tirar onda um da cara do outro. Hoje estavam todos eles na banheira, um beijando a mão do outro. Certamente teve gente que achou ridículo, certamente teve gente que achou lindo, certamente teve gente que chorou, deve ter gente que gargalhou, deve ter gente que vomitou. Bacana esse programa, é isso. A gente se divertir, só isso, gente. Tá melhor assistir o filme da tela quente do que ver a festa da Globo, a festa do Globoplay. O Mr. Palestrinha muito chato, de Sandra Reis. BBB é uma porcaria, de Maria Helena Martins. Jorge, você é parente da Maria Bethânia e Caetano Veloso? Sim, sim, são os primos. Primos de primeiro grau. Zé Davi, Lina Lucy Crazy. Bom nome, hein? Lina Lucy Crazy. Gostei. Jorge, você se lembra da época do Big Brother Brasil, Big Brother? De menor não voltava? Agora com essa palhaçada... De menor? Não entendi, Vini. Eu acho que o corretor confundiu alguma coisa. Leoneide and Elina fora. Já Vanderlúcia Martins é fora Arthur. E Marinha, 54,6 fora Lina. Cortaram a fala do Arthur, sim. Mas isso chama-se... Ai, gente. Hoje é quarta-feira. Vou terminar a live mais cedo, não vou me aborrecer, não. Elaine, Leoneide, Arthur campeão. Arthur campeão, caramba! Nojo desse homem, diz o Vini. Cari Festa, espera campeão, Arthur em segundo lugar já está de bom tamanho. Não faz isso. Juliane, você come farofa com macarrão? Menina, como ficou bom. Mas para comer a farofa com macarrão, tem que ser um macarrão com muito molho. Não pode ser aquele macarrão, pelo menos para mim, assim, que o molho... Parece que a pessoa só lavou o macarrão no molho e botou lá. Não, aí tem que ter aquele molhinho, aqueles pedacinhos de tomate.
Aí se tiver uma carninha moída, ou um franguinho, ou uma carne sequinha, uma carne de panela que foi desfiada, a minha hoje foi de carne panela desfiadinha. E aí faz aquele molho, aí você pega aquela farofa com um pedacinho de bacon, e aí mistura ali. Nossa, Juliane, me acabo. Jorge, o que a Globo fez para Arthur ontem que Sônia Abrão brigou tanto? Ah, queimou o pãozinho. Queimou o menino. Menino que é bondade pura, gente. Menino que não trai seus amigos, entendeu? Menino que é só ali lealdade. É uma coisa horrorosa. Jorge, nem vou acompanhar Power. Nossa, esses realities, só Deus. Vamos, pessoal da padaria. Arthur campeão, diz Elisângela Loura, a maravilhosa. Leoneide, eu vou surtar. Eu não tenho muita... temperamento pra Arthurar, não. Eu surto. Eu já surto normalmente. Fora a Eslovênia, vem fazer fonoaudiologia aqui fora. E para de falar tipo, louca, fora, esfolosa. Ah, gente, hoje foi maravilhoso. Gustavo reclamando que Eslovênia nunca tinha lavado louça pesada, que Eslovênia nunca lavou banheiro, que Eslovênia foi ali pra passar férias, que ela não tinha, ela não fazia nada na casa, e pronto, zoom. Aí Lina ouviu e Jess falou assim, amiga, deixa eu te dar um conselho. Vai ali naquele banheiro, enche um baldinho, um produto, lava. Ela o quê? O box? Não, tudo. O banheiro inteiro, tudo. Por quê? Falaram alguma coisa? Falaram, você não faz nada nessa casa que tinha uma parasita. A Eslovênia foi lá, lavou tudo. Aí pãozinho. Olha o menino, gente, como é bom. Foi lá, se ofereceu pra varrer o banheiro pra ela. Ela tá limpa, Arthur, não precisa. Eu quero lavar esse banheiro, quero lavar outro banheiro, porque eu sou dessas que lavo o banheiro. Ah, então, Arthur ficou muito emocionante. Moreninha, Morena, Maria Fashion, Arthur campeão e fora Lina. Ih, algo aconteceu lá em cima. Isabel Cristina e USA, por que o processo contra a Sônia? Tô fora dos assuntos. Quando o Thiago tava lá dentro, a Sônia pegou um pouquinho pesado no que se referia. No que se referia à participação dele. Então, algumas coisas ele não gostou. Só que é um processo que não vai dar em nada, gente. É só pra causar. Jorge, eu vi, assiste, sim, programa da Sônia Abrão. Não, vou esperar acabar o BBB. Joeli Rodrigues, processar a Sônia, perdi essa. Pois é, eu vi hoje onde foi. Vi no TV Foco. Tá com ranço, Alicia Manzo, Matheus Martoni? Não, oi, de Patrícia, meu amor, Raquel Almeida. Não tô com ranço, eu tô magoado. Lícia Manzo, você magoou o meu coração. Alguém marca a Lícia Manzo, por favor. Lícia, você é tão educada, tão gentil. Lícia, me prometeu tantas vezes a live, Lícia. Aí não pôde fazer porque estava ajudando a editar a novela, Lícia. Aí você foi viajar, Lícia. E eu esperando, Lícia, uma palavra sua, um estender de mãos. Um abraço. E hoje, Matheus Martoni me manda o vídeo de você fazendo live, Lice. Um ano pedindo. Então, não tô com ranço, Matheus. Eu tô ferido. Tô magoado. Entendeu? Então, é sobre isso. Por favor, alguém pode apertar o coração? Não tô vendo um coração pular, gente. Obrigado. Eu tô bem atrasado em vocês, né? A Sônia deve estar ganhando os trocados do Arthur pra defendê-lo, tanto assim. Não, aí não é Arthur. Arthur tá lá dentro, gente. Não sei se alguém está pagando ela, o velho da lancha. Mas o Arthur tá lá dentro. Tadinho. Aí bota isso tudo nas costas do menino, gente. Tiago vai ter que processar a Sônia e todos os programas de fofoca. E até a mim, né, gente? Se duvidar, eu também estou sendo processado porque eu critiquei ele ficar chupando o dedo. Jorge, como vou fazer você colocar a Sônia e sua equipe na geladeira? Ah, diz Martins. Vander Lúcia. Era para todos que a Sônia ofendeu tomar o processo e arrancar dinheiro dela, insuportável, diz Alane Pedro. Rúbia Quaresma, tudo bom, meu amor? Adila Daiane, Arthur campeão com coração. Obrigado, Maria. Eu tô numa fase vermelhou o curral, a ideologia da vitória vermelhou. Tudo bom, Ludávila, Mirtes? Tudo bom, meu amor? Né, eu surto, é todo mundo surtar, gente. É isso, muito melhor surtar. Gente, eu ri demais, Paulo Vieira. Nadiele
Acho que vai ter final Arthur e PA. Eu acho que vai ser Arthur, PA e Scooby. Eu acho que vai ser o final. Também não gostei da justificativa da Lina. Pra mim, Rúbia, foi, o problema foi a justificativa. Naraline também, Paulo. Gente, eu estou muito atrás de você. Team Ana Paula Oliveira, um beijo, meu amor. Gente, o que essas plaquinhas com as notas estão dando pra ela? Eu já estava enjoado disso a segunda vez que comecei que fizesse essa brincadeira. Jorge Lucas mereceu sair? Sim, mereceu. Eu acho que o Scooby merecia sair mais do que ele. Mas mereceu também, ficava pipocando de lá pra cá, de lá pra cá. Na verdade, todo mundo ali merece sair, né, Luiz? Todo mundo. Madá Ferreira também é Arthur campeão. E Luiz Valdez fora ali na falsa do baralho. Deus livre Arthur dessas pessoas invejosas, diz Marinha. Amém. Arthur é o maior dissimulado de todos os BBBs, de todos os tempos, de todo o mundo, de todos os cosmos, diz Naraline Santos. Jorge, tenta a live com o Pãozinho depois do BBB para ele ver se ele se encanta, para ver se ele me encanta. Mas ele me encanta. Cida Vicino, esse pão não tem carisma, vive de cara feia, mal-humorado, chato pra caralho, reclama muito, não transmite nada agradável. Cida Vitino tá virada no Jiraia com o Pãozinho. Festa da Lina está muito ruim. Jorge Léo Dias fala da lista da Fazenda da Record. Ah, eu não vi. Falou? Vou procurar. Jorginho tá com cabelo bonito, tá um brilho. É, menina, né? É um shampoo. Porque como eu tô pegando muita piscina, aí a tendência de cabelo grisalho... Grisalho, não. Cabelo com mechas customizadas é ficar verde, né? Então eu tô usando um shampoo azulzinho. Ih, Natália começou. Natália começou a rebolar, a bebida começou a cair na mão dela. Ih, vai ferrar a festa da Lina. Aí eu tô usando esse shampoo e ele deixa um brilho bacana, né? Mas eu cortei o cabelo tem 15 dias, então eu vou ter que parar agora. Olha, já Isa 1964, Elina campeã. A Vini, Arthur campeão caramba, ouvindo Daido. Rádio Bala, no Power Cup não dá, né? Olha, a única atrativo que eu poderia ter no Power Cup é o Nandinho, que é o marido namorado da Ivy, que é um dos homens mais lindos e gostosos que eu já vi na minha vida. Mas é pouco. É pouco pra aturar esse programa ridículo. Adoro quando você lê meus comentários, desde Oliveto. E viva Pãozinho com manteiga e aproveite o seu também. É isso, amigo. Vou até curtir seu comentário. Arthur já conseguiu o que queria, ser amado pelo Brasil. Mas ele já era, né, gente? O Arthur sempre foi amado. Ele foi rebelde. Ele foi o protagonista de Malhação. Sueli Oliveira, tudo bom? Quem transformou, quem cagou na cabeça dele foi a sua esposa, né? Que resolveu levar todas as merdanças da vida dela público. Então, assim, ele já era amado, ela cagou nele, ferrou a carreira dele, aí depois ressuscitou ele, agora botou ele no BBB e vai fazer dele campeão. E continuar sendo muito mais amado ainda. A Dani Galisteu é péssima apresentadora, diz a Sandra Reich. Qual novela vai ficar no lugar do clone? Pergunta José Edson Freire. Ó, até agora a Globo não anunciou. Jorge, conta do processo do Abravanel. Menina, eu li uma notinha curta dizendo que a família, na verdade, a mãe dele já estava rompida com a Sônia Abrão. E com isso rompeu também até com as pessoas da bancada da Sônia Abrão, até de gente que nem falou nada do filho dela. Aí hoje eu vi que o Thiago tinha decidido processar a Sônia Abrão por falas preconceituosas. Não sei se é um processo que vai ser levado adiante, se em determinado momento vai ter um consenso, um acordo. Eu acho que vai ter acordo, vai todo mundo se beijar e se amar. Cristuquinha, tudo bom, amor? A Globo queria a Thelma ganhar, se ganhou, a Lina vai ganhar também, diz a Naraline Santos. Não assisti a edição de hoje, diz Kênia Santos. Amiga, perdeu nada. Perdeu nada, amiga. Lina tá linda e você também, diz Wanda Souza. Então eu vou pular, tá, gente? Não se pode falar nada que é preconceito. Ah, pode sim. Se for preconceito, a pessoa fala, amada. Se a pessoa fala assim, tá feio igual a macumbeira, você acha que isso... Você não acha que isso é preconceito? Feio igual a macumbeira. Se eu falar, a pessoa come... Não, é só falsa igual a um crente. Eu não vou estar sendo preconceito como crente? Eu não vou estar dizendo que os crentes são falsos? Ou tá sendo... ambicioso e só pensa em dinheiro como os católicos. Eu não vou estar dizendo que os católicos são
são ambiciosos. Então, se você fala que tá feio, feito uma macumbeira, você tá dizendo que macumbeiro é feio. Eu sou feio? Posso não ser lindo. E eu sou macumbeiro. Macumbeiro. Ah, como não é preconceito? Eu, hein? Olha, o Jotaro tinha ficado calmo, hein? Jó, será que a Alanis Gillen vai fazer uma Juma tão bem quanto a Cristiana Oliveira? Eu amei a Juma dela, foi perfeita e me fez gostar muito da personagem. Aguardaremos, né? Que o problema é o seguinte, a Alanis Gillen é linda. Agora, ela participou daquela malhação que foi péssima. Chata, aquela Rita dela era insuportável. Entendeu? Então, se vamos aguardar pra ver se nessa nova chance ela se mostra uma boa atora. Boa atora. Boa atora. Artora ou surta. É, vale a pena ver de novo Ser América. Não, José. América é Globoplay agora em abril. Não, mas ninguém está discutindo religião, não, Gabriela Borges. A pessoa está só estou questionando usar um adjetivo pejorativo e negativo como uma religião. É só isso. Se a Lina se sente linda, deixa ela ser linda. Ela pode até ser péssima no jogo, mas não deixa de ser linda. É, gente, tem nada a ver. Eu sou macumbeiríssima, minha filha. Eu sou de Fá, ó. Macumbeiríssimo. Nossa, que festa chata de Cida Carvalho. Rosto Lina estacionada mesmo. Jorge, desculpa, mas acho que tem graça aquela piscadinha do Lucas. Não, é com esse olho. Pum! Ah, mas... Tá se o Christopher, mas no meio dessa aridez, né? No meio desse deserto que é esse programa, qualquer piscadinha é uma alegria. Entendeu? A Lina usa calcinha socadona. Você viu Nath e a Jessi comendo? Que no... Não vi elas comendo, não reparei. Campeão será o Scooby, diz o José Edson... Edilson... Edson ou Edilson? Edilson Freire. Jorge, nada contra o macumbeiro, só achei a roupa dela parecida. Por sinal, muito ridícula. Se você doer, o problema é seu. Vou me doer, sim. O problema é meu, sim. Porque você usou a palavra feia macumbeira. Você quis dizer que ela está feia como uma macumbeira. Então, isso chama-se, amiga, preconceito. E eu vou me doer sempre para qualquer forma de preconceito. Artura ou surta. Vou sempre me doer. Pode ter certeza, não tenho a menor dúvida de vai ter preconceito, eu vou me doer fudido. Pode ter certeza. Maíra Cardi Calada é uma poeta. Shirley Carmo, qual o comentário, amor? Eu não vi comentário seu, tô vendo esse agora. A festa tá linda, tá linda, né? Torcida do Arthur, Arthur o surto, ele vai dançar. Oi, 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 oi. Melhor uma travesti com representatividade do que um hétero que faz todo mundo de trouxa e ainda trai quem diz amar, diz Zé Davi. Jorge, tem dias que você tá bem debochado. Menina, falta de assunto no programa. Quando não tem assunto no programa, só me sobra o deboche. Lina maravilhosa, diz Anjo Alves. Arthur é muito chato, diz Marilze Silva. Isabel Cristina, USA. Ah, deixa, gente, é engajamento. Chata são as comadres, diz a Kênia. E Vanessa Andrade, mas a edição mostrou o que ele falou. Pois é, amiga. Se qualquer um ganhar, vai valer. Menos o Arthur, diz a Naraline. Amiga, vai preparando seu coração. Eu, se fosse baixo um C, eu ia preparando o coração, porque acho que não tem muito jeito, não, viu? O Paulo brinca conforme as redes sociais, é muito engraçado, e a Tatiana Vivaldi. Gente, olha só, eu vou ter... Oi, Eliane! Boa noite, meu amor. Gente, eu vou ter que... Eu sou a cara de Maria Bethânia. Eu vou ter que dar um pulo aqui na live, tá? Paulo brinca conforme as redes sociais, achei engraçado falar do pãozinho, diz a Tatiana Vivaldi. Gente, vou ter que dar um pulo, porque eu tô muito atrás de você. Você merece trabalhar na Globo. Vamos levantar essa hashtag. Te dou toda a força, amiga. Aquela cena do banheiro foi bizarra, diz a Rose Moreira. A Shirley Carme. Os Bambi ganhou dos porcos. Não entendi.
Oi, Silvia Zanella! Gostosa de papai. Águeda Reis também, linda. É, prévia da noite. Prévia novela, 21. Futebol, 17. Jorge, quem você acha que vai chegar na final? Arthur, Nadiele Dutra. Eu acho que vai chegar Tutu da Padaria. Vai chegar Scooby, doidão. IPA, planta bonita. Mas eu gostaria que fosse Arthur, Gustavo, Gugu da Nicotina e a Lina. Eu queria que esses foram os finalistas. Arthur, Lina e Gustavo. Jorge, a Jéssica precisa sair do aguento mais a voz dela, diz a Rosimelo. Rose Moreira. Luiz já conseguiu o nudes do Luciano. Ele abriu o Only. Alguém me mandou. Foi você, Zé Davi? Mas não aparece nada, né? Só uma coisa assim em cima. É, Shirley Carmo, Arthur campeão, meu pãozinho. Jorge, eu acho que as comadres têm cegonhas fêmeas enormes também. Você viu como elas são? Não reparei, menina. Eu não soube muito de olhar pra mulher. Não acho que a edição quer prejudicar ele, não. É, só está mostrando como ele é. E aí essa torcida odeia, porque é doida, diz a Núbia Cristina. Amo farofa com macarrão. Ah, gente! E também com farofa, macarrão e feijão. Virou uma sopa, né? Virou uma sopa. Isso mesmo, diz Carlos Festas. Pessoas levam tudo muito a pé da letra. Esse programa é para divertir e não para estressar a gente. É só entretenimento. É só isso, gente. É só isso. É para entreter, para a gente rir. E é legal a gente rir sobre isso. Sabe, a gente ri da gente mesmo, do que acontece. É só pra gente rir. Ana Daf. Antes do meu município virar cidade de Saubara, meu distrito pertencia a Santo Amaro, cidade do Caetano. Olha, que legal. Que bacana. E como é o nome? É Saubara, é isso? Saubara. Saubara, cidade de Saubara. Que legal. Olha, não conheço Saubara. Um dia eu quero conhecer Saubara. É... Gente, eu já falei, né, que eu tô atrasado de vocês. Não torço pra ninguém, Landias. Eu tenho ranços. Jorge, chamou a pomba agora, vai, a pomba tá se manifestando aqui nos corredores da sua casa. Daqui a pouco vem aqui, daqui a pouco a luz começa a piscar. É... R. Marlima, a Sônia é baba-ovo do pão mofado. Jorge, a Sucuri do Murilo Benício e do Almir Sater de Pantanal tem notícias? Menina, a Sucuri do Almir Sater não tem notícias. A Sucuri do Murilo Benício está muito bem, obrigado. É... Ela fez live com o Martoni? Não, fez live com uma pessoa que eu não sei quem é. Como não citei, Shirley Carmen, que eu estou muito atrasado, Shirley. Pois é, eu estou muito atrasado. A Gótica, tudo bom, Gótica? E você? Obrigado, Ju. O negócio de apertar o botão tá diferente, tá cheio de emojis. Sim, tem emoji gargalhada. Tem vários emojis pra vocês se distraírem. Gente, o que eu perdi, menina? Muito bafão. Muito bafão, muito bafão. Como assim não tá vendo o coração? Meu Deus, tá até dando câmera apertada, da Tatiana. Não, não estava vendo, agora eu vi. Gente, Pantanal tá ruim, os atores estão péssimos, diz Adriana Souza. Thiago entrou no reality, Sônia. Eu adorei o programa da Sônia. Me divirto horrores com os comentários deles, diz a Caris Festas. Beijo pra Camila de Minas Gerais, Camila Ferreira. Oi, Charlie. Tá chovendo muito aí, amiga? Aproveita pra fazer um... Ficar debaixo do edredom vendo o filme. Jorge, viu como a Thaís do BBB está bonita? Diminuiu a testa. É, menino, mas eu não tenho problema com testa. Se tem uma pessoa que não pode ter problema com testa, sou eu, né? Que eu tenho 18 quilômetros de testa. Pãozinho tem sicuri, GG. Ah, deve ter. Kátia é jornalista, coleguinha, tudo boa noite. Daiane Pereira, verdade, Jorge, todos viram sair dali. Ah, né, menina? Esse pãozinho deve ser sem glúten, diz a Isabel Cristina, USA. Arthur é limpinho, pelo menos. Ah, gente, ele é limpinho. Nossa, pãozinho mega limpo. Mega limpo. Laís vai pra fazenda, diz Naraline. Jorge, cada dia vejo o Arthur atuando geral. Ah, peraí. Jorge, cada dia vejo Arthur atuando. O geral tá ficando feio pra vender o BBB. Tem que ser uma pessoa de verdade, diz a Paty da Mary Kay. Shirley Carr, você é um gato. Obrigado, irmão. Marina Negreiro. Gente, as pessoas não veem o Arthur, né? Só assiste o raio-x dele, só pode. Ranço, brada. Marina Negreiro. Tiago fez merda e não queria ninguém falar. Se me poupe. Pois é, Kátia. Pois é, amiga.
Tô até preocupado se ele vai me processar. Hoje vai ter barraco ao vivo. Menina, vai ter Mari Borges. Eu tenho dia que eu tô atacado, virado no girai. Hoje eu estou calmo. Jorge, seu cabelo tá oleoso igual o do Lucas. Ah, vá se fuder, Luiz Valdez. Meu cabelo tá com duas horas de banho, meia hora com o produto pra ficar assim, ó. Oleoso, tá até o rabo. Ora. Quanto menos pessoas lá dentro, a festa ficando chata mesmo. Acaba o assunto, as músicas, vai cansando. Principalmente que esse povo que fica ali na festa, ele não evolui. O Gustavo é um morto-vivo. O DG cansa rápido. Pãozinho só come. Scooby não gosta de festa. Pelo Scooby não teria nem festa. E o PA tá devagarinho. Só quem brinca ali na festa é Jesse, Lina e Eli, só. Vou torcer pra esse casal Yves e Nandinho. Oi, Luciele Ramos Brochado. Tudo bom, amiga? Leandro B. Loli. Arthur não interage nas festas, muito chato. Gente, Arthur tem 70 anos. Eu entendo ele. Ele tem 70 anos. A única festa que o chato do Arthur curtiu foi a dele. Não, Naraline, aquela festa pra mim foi a pior de todas. Aquela cantoria insuportável. Foi a dele ou foi do PA? Nem sei mais. Cantava um porre. A festa que eu mais gostei foi a festa do McDonald's. Gostei muitíssimo. Foi a que eu mais gostei. Oi, oficial Bruna Lopes. Ah, eu viro na ragatanga. Minha ragatanga... Meu botãozinho da ragatanga é muito curto. Vai, é o calor. Festa ruim, diz Luan Moraes. Jorge, minha cunhada é mãe de santo. Irmão dela é pai de santo. São da Bahia. Beijo pra todos eles. Eu sou macumbeira desde 1976, diz Tarquiane. Jorge, marcou live com alguém? Não, essa semana eu fiz só na segunda-feira. Eu tô fazendo live com artista uma vez por semana. Semana que vem é que vai ter mais lives. Quarta-feira eu vou fazer com Carlos Bonou, às 19h30. E devo fazer outra live na terça ou na quinta. Mas eu não bati o papel ainda. Juma será filha da Juliana Paes com quem? Menina, eu achava que a Juma era filha de um estupro. Eu não sei porquê, posso estar completamente louco, mas eu tinha isso na minha cabeça. Mas eu acho que vai ser filha dela com o marido, né? O marido tá doido pra fazer um... Entendeu? Elaine Cris, povo chato, agora não gosta de nada, fica ofendendo ela. América, novela chata, de Starkiane. Helena Moraes, amei sua piscadinha, gostou, amiga? Juliana Paes tá péssimo, Juventino ninguém merece, sem graça, sem força, foi placar o velho do Rio. Ih, menina, Adriana não tá gostando mesmo da novela. Jorge, tô assistindo, mas dou uns cochilos e acordo com o celular caindo da minha mão, de Tatiana Vivaldi. Eu te entendo, amiga. Oi, Elisete Gouveia. Treta na live, tem treta na live. Aqui, menina, aqui tem treta, menina. Não é todo dia não, mas aqui tem treta. Deixa eu ver. Vou dar um pulo aqui, tá, gente? Desculpa, entrei há pouco. O que que achou das verdades do pãozinho ontem? Eu achei que nada demais, gente. Eu achei que foi feito pra gente rir, pra brincar, pra tirar onda com os personagens. Eu achei que foi super normal. Não vi nada demais, não. Mas as pessoas... Foi o que eu falei aqui. As pessoas se levam muito a sério e levam muito a sério o pãozinho. Em vez da gente só se divertir e rir. Aí depois reclama que o BBB tá chato. Fefedrin, tudo bom, meu amor? Oi, Vilas Boas 941, boa noite. Solange Maza, também Arthur campeão. Luan Moraes, também Arthur campeão. Naraline, que é o pai de Juma, já respondi. Eu senti saudade das suas lives, mas estava sem entrar porque tive doente. O que você teve, Fefedrin? Que foi, amor? Foi Covid? Mas tá boa, né? Boa noite, Rafael Souza Neves, tudo bom contigo, querido? Jorge, quem sai primeiro? Ele hoje novena, e quem foi pro paredão? Jorge, o Fluminense ganhou do Flamengo? Vou ligar para algumas pessoas, meu irmão Gutenberg, vou ligar para algumas pessoas para falar desse assunto. Juliana não quer paz, não quer transar com o marido? Não, menina, ela perdeu 3 filhos, entendeu? Aí ela acha que se ela der pro marido, ela vai engravidar de novo. Pra ninguém, Fefedrin, ninguém. Eu tenho ranços. Então, meu ranço menor é da Lina, do Gustavo. Mas eu tenho ranços. E do Pãozinho. São meus 3 ranços mais fracos.
Lina já tá fora, diz Vilas Boas. Lina campeã, diz o Vini. Zoiudinho, seu fofo, seu gostoso. Jorge, a onça mata o marido da Maria Marroá. Não, Maria Marroá entra lá, salva ela e fala com a onça. Ela salva o marido. São Paulo ganhou do Palmeiras. Gente, como eu tô atrás de vocês, gente. Eu tô mais atrasado que o Zoiudo. Não, não tá. Não tenho paixão nenhuma, nem por PA, nem por Pedro. Nem não. Oi, Regina Celles. Cristuquinha, Jorge, você sabe qual novela vai precisar, não vale a pena ver de novo? Não sei. Vocês viram que o diretor da Globo falou que a torcida do Arthur é igual aos fãs do Bolsonaro. Foi um editor, hein? Um editor do programa. Eu vi, ri horrores. Alexandra Maria, boa noite. Ana Maria Queiroga, boa noite. Já é bom dia. Por isso é que gosta do Scooby, ele só faz a gente rir sem saber. Você acha que a Slo e Lucas vão ficar juntos aqui fora? O Lucas disse que sim, Drica. O Lucas disse que está esperando por ela. Verônica Gomes e Arthur, campeão. Ferreira Lara Dantas, Murilo Benício é parecido com o Igor Cosso. Nossa, nunca tinha percebido. Qual é o tema da festa da Lina? O povo tá animado, que me contagia, né, Luiz, né, o Zé Davi? Já tava animado até pra entrar na live, né, amigo? Eu não sei o tema, é uma coisa, assim, sei lá. Arthur Top de Verônica. Deu a rata lá, quase aperta o botão. Ai, eu queria tanto que alguém apertasse o botão só pra deixar o Boninho desesperado. Ia adorar. Você viu o Paulo Vieira zoando o pãozinho? Eu ri muito, Paulo Vieira. Muito. Beijo no seu coração, foi feliz, você tá melhor. Sou Lara, mega, super, hiper gay, totalmente gay, desde que eu nasci, antes até, muito gay. Estou amando a novela Pantanal, diz Helena Moraes, e você? Entendi, ó, o primeiro capítulo eu não gostei, achei tudo lindo e chato. O segundo capítulo eu gostei bastante. Esse capítulo de hoje eu tô assim, gostei mais ou menos. Zoiu tá Xuxa. Gente, eu vou ter que pular aqui pra encerrar a live, tá? Deixa eu ver de quem eu não falei ainda. Eliana Emilana. Eu? Obrigada, amor. É bondade sua. Que coisa linda. Meu cabelo tá hidratado. E Luiz Valdez me dizer que meu cabelo tá oleoso. Não é pra dar uma voadora em Luiz Valdez? Sem vergonha? Obrigado, Ju Alves. Pãozinho tá mais desanimado. Menino, pãozinho não suporta uma festa. Depois que ele come e a barriguinha bate e a comidinha assenta no buchinho do pãozinho e o pãozinho fica assim. É assim. É que tem vontade de fazer mais nada. Só falar de jogo. Obrigada, Ana Maria Queiroga. Te agradeço muito pelo carinho. Animadíssimo. Domingo agora, Fedrim, tem o último de ensaio de rua da Viradouro. Eu vou cantar até vomitar sangue. Aí no dia 10, no domingo seguinte, tem nosso ensaio na Sapucaí. Eu vou sair de lá destroçado. E tô muito animado, muito nervoso, muito emocionado. Tenho certeza que na hora que eu botar o pé na Sapucaí, no dia do desfile, eu vou chorar até desidratar. A Fly terminou com o namorado Pedro, terminou, e ela ia participar do Power Couple, né? Podia ter terminado lá dentro, como é costume. Se o 5400, o pãozinho é limpinho, organizado, sobra tudo certinho. Ele é uma gracinha, né? Eu podia trazer ele aqui pra cá pra me ajudar a arrumar meu armário. Primeira providência que eu vou fazer quando acabar o programa. Arthur, Aguiar, meu filho, ajuda a arrumar meu armário, por caridade. Arthur, inclusive, podia ser Arthur Aguiar Organizer, né? E ele ajudava a organizar a casa dos outros. É isso, ele é peixe. Gente, olha isso. Bernadette Cordeiro acha Arthur insuportável. Bye, vou ver meu campeão na festa da Lina, beijo. E a Verônica Gomes, não vai ter muito pra você ver não, amiga. Seu campeão tá lá, como toda festa, sentado, amargurando, com o buchinho cheio. Vai ter muito pra você ver não, mas vai lá, meu amor. Obrigado por ter passado por aqui, tá? Você faria live algum dia com alguém do elenco do Eduardo e Mônica? Lara Dantas? Fazer live com Gabriel Leone, com Alice Braga? Um sonho de vida. Eu dava um dedo do pé do Arthur Aguiar pra fazer live com eles. Nossa, que sonho. Não é filha de uma violência, de um estupro, tenho quase certeza. A Juma é filha do Gil? Eu tô na dúvida, gente, eu sei. Cheguei atrasado, perdeu treta, Luiz Valdei, o Zoiudo, do perdeu treta. Vou também embora, amiga, Matilde, bom descanso. Era pra ter sangue hoje, Zoiudo. Ia ter tapa igual do Will Smith. O Arthur tem um ânimo de centavos. Gente,
Quem falou isso que eu quero... Ai, foi o Denilson. Denilson, eu te amo. Gente, maravilhoso. O Arthur tem um ânimo de centavos. Gente, ele se guarda pra prova. Ele tá se guardando pra prova de amanhã. Não vai comer não, filho. Quem dera. Flusão, Rosalinda, linda. Posso me apresentar? Por favor, Lara Dantas. Sempre, querida. Sempre, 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 sempre. Oi, Marli Ponciano, meu amor. Jorge, dia 2, vou na peça da Cláudia Raia do Jarbas em Ribeirão Preto. Ai, que bom. Manda um beijo pra Cláudia. Oi, Águeda Reis. Eu falei, meu amor. Aqui eu fico muito atrás de vocês. Jorge, o que você achou da piada da Sabrina Domingão? Morri de rir. Eu vou rir sempre, gente. Desde que não seja uma coisa tóxica, falando da doença de alguém, eu vou rir sempre. A Maria Marruada é currada na novela, sim. Ah, bem. Jorge, mostra seu filho. Nunca vi ele se falar tanto. Menino, ele espera que ele esteja dormindo essa hora, né? Ele acorda às 6 da manhã. Você acha que Lucas espera a Eslovênia? Tenho certeza que ele vai esperar. Jorge, tem gostado de Pantanal? Mais ou menos, amigo. Eu tô muito atrás de vocês. Quando o clone acaba, eu acho que... falta ainda uns 25 dias de novela. Ah, a Bela de Oliveira tá adorando rever Amor com Amor se Paga. É uma novela muito gostosinha, né? Começou a Ana Clara com o menino. Pois é. Tô acabando a live, eu vou assistir um pedacinho. Arthur vai apertar o botão. Não vai mesmo? Duvido. Duvido. A Juma é filha do velho do Rio. Não pode, Vera Lúcia. Se ela fosse filha do velho do Rio, ela ia namorar o sobrinho dela. Não pode. Não pode mais. Agora, nos anos de 2010 pra cá, isso não pode mais, não. Tieta jamais passaria. Tieta vai... uma nova versão de Tieta ia ser assim. O menino não ia ser filho da Perpétua, por isso que a Tieta ia transar com ele. Graças a Deus que não foi Covid, eu tive crise renal, mas estou melhor e muito obrigado. Ai, amiga, graças a Deus. Que bom. Fico feliz por você e pela gente, por ter você aqui. A Maria José gostou muito das novelas. Beijo, Tarquiane. Um beijo, bom descanso, meu amor. Jorge, sabe se o Globoplay e o Viva vão reprisar os programas antigos da Xuxa? Por enquanto, nada. Nossa, tem um bicho me correndo aqui. Nada previsto ainda por enquanto. Lara Ferreira Dantas, a beija-flor. Você está se apresentando e a beija-flor? O cabelo do Jorge oleoso é porque ele não viu o meu, tá uma bufa. Olha, eu vou pegar o Luiz Valdez lá fora quando a live acabar. Luiz Valdez, você me espera, hein, que eu vou te pegar. Que dia é o carnaval? É 21 de abril. A Virador... Oi, Eliane, linda. Desfila na madrugada do 22 para 23. Pois é, brilho de diamantes. Exatamente. Meus amores, é isso. Ó, tô indo. Jorge, o Pantanal só assiste por causa do Goy, Renato Goy. Ih, vai acabar então sua alegria em breve, né, amiga? São só 29 dias de beleza de Renato Goy. Obrigado, Fefedrinha. A gente tem que rir um pouquinho, né? Marcos Vinícius Marpran, vai ser sexta e sábado, 22 e 23 de abril. A torcida do Arthur está metendo o pé na festa da Lina, diz a Eliane, tá assim, estão boicotando. Mas não vai fazer diferença nenhuma, né? Porque a festa vai continuar com ou sem boicote. Eu queria que a Lina ganhasse, diz a Sheila Costa. Feliz Natal, Vini. Sábado tem a peça do Guilherme Uzeda em São Paulo, que bacana. Espero que seja um grande sucesso. Tava no banho e perdi a treta, diz a Luciane Santos. Menina, é assim. Aqui você pisca, perdeu a treta. Já você ia virar agricultor e plantar a mão na cara de alguém? Ia. Uma pessoa que chamou falou que macumbeiro é feio. Vai, Corinthians! Diz Luiz Roberto. Jacira Maria, festa da Lina, tá parecendo um velório. Eu torço pra você e pra sua escola de samba, mas a minha escola é Beija-Flor. Sinto um amor muito grande. A Beija-Flor é a minha segunda escola. E, na verdade, foi a Beija-Flor que me fez apaixonar pelo samba. Mas eu sou de Niterói, sou Viradouro. Espero que você volte sempre, Ju Alves, querida, por favor. Meus amores, é isso. Eu sei que eu tô muito atrás de vocês. Meu filho tem 14 anos, Liane. Tô gostando mais ou menos, Marli, Ponciano. Não tô gostando muito, não. Sou Lara, fã da dupla Vitor e Léo. Ah, que legal, pelo qual o Léo curte Legião Urbana, inclusive gravou músicas dele. Ah, que bacana. Gente, olha só, vou me despedir por aqui, tá? Mandar um beijão pra vocês. Fui. Mentira, gente, isso aí foi só um corte que eu dei, porque na minha live pessoal eu vou ter que cortar a live aqui. Eu vou só terminar de ler.
E aí eu me despeço de vocês de verdade. Eu acho, Jéssica, quem ganha o tutu da padaria. Não tem jeito, não. Naraline, se ela for paredão, ela sai. Ela e o Eli. Beijos, Águida Reis, meu amor. Jorge, parece que a novela Marimar vai ser reclassificada por causa da idade. Gente, jura? Jura? Não tem nada demais, gente. Jorge, Faustão serviu pizza de 2 ovos. Jura? A liderança vai ser uma mulher novamente. Amanhã vocês vão lembrar disso que eu falei. Olha, gente, vou dar um print. Liane, pra quem duvidar da sua palavra. Ai, meleca, pulou. Dei um print. Pra ninguém perder. Tudo bom, Mari Gomes? Zoiuda, Imperatriz do Poldinense. Samba da Imperatriz é linda. Liana, também tem um filho de 14 anos. No próximo mês ele faz 15. Que legal, Arthur faz em setembro. 10 de setembro ele faz 15 anos. A Maria José da Silva é Grande Rio. Tá vindo com o enredo da Macumba. Enredo de Exu. O samba também maravilhoso. Samba da Grande Rio. Vai dormir, Mateuzinho. Também vou. Já passei 1 hora de live. Vai, Naraline. Também tô indo. Gente, olha, obrigado por vocês estarem aqui. Quem ainda está por aqui, passa no meu site. www.maisnovela.com.br. Por favor, para me ajudar a monetizar. Eu vou salvar a live. Dá uma curtidinha, por favor, também. E faz um comentário e vai no meu YouTube, Jorge Brasil. Alexandra Maria, Vini, todo mundo que passou por aqui. Lourdes Alcântara, Love You, Adriana, um beijo pra todo mundo. Jorge, o governo tá reclassificando tudo. Adotei ele com 7 anos, Érica. 6 para 7 anos. Amo cegonhas, mas é mangueirense, Luiz Valdez. Love You, Tchutchu. E tudo bem, gente. Alguém me diz que Natália vai ser líder, diz a Eliane. Vamos conferir amanhã, minha amiga. Este governo é um cu. Vou fechar com essa palavra linda de zoiudo. Este governo é um cu.